Pelo menos uma vez por semana ou a cada uns 10, 15 dias, eu venho aqui no canal tentando explicar para vocês um pouco mais sobre o mercado de skins de CS. Essa foi uma iniciativa que eu comecei depois do lançamento oficial do CS2, porque eu quero trazer para vocês um pouco mais de conhecimento a respeito do mercado de skins. E se você tá entrando nesse mercado, ou se você já tá fazendo trades, comprando e vendendo skins, sempre bom entender qual que é a tendência do mercado que você tá. Nesse vídeo a gente vai conversar a respeito de atualizações durante os últimos dias em relação ao CS2, em relação às skins, ao preço, né, dos itens do mercado e tentar entender qual que é o cenário que a gente está vivendo hoje no mundo das skins de CS e como que vai ser no futuro. E bom, a primeira coisa que eu já queria comentar é que o gameplay recentemente estava um pouco mais generoso no Premier. Quem percebeu aí que no começo do mês estava dando muito ponto, cara. Teve umas partidas que eu joguei e ganhei 900 pontos no Premier. Acho que muita gente experimentou isso e particularmente eu acho que ajudou a trazer mais players nesse momento jogando o CS2, porque se você vai ganhar mais pontos, acaba que fica mais divertido de jogar. Então, antes você ganhava 300, aí da noite pro dia, tá ganhando 700, 800, 900 pontos no Premier. Até eu comecei a jogar um pouco mais, consegui chegar aqui no 14K e quero pegar 20K. Então, dá aquela vontade de você chegar em algo que você nunca chegou. E eu acho que isso, no médio prazo, vai ser muito bom. Vamos abordar o presente e também o futuro no mercado de skins de CS. O que está acontecendo agora, depois que o jogo lançou? Se passaram 2 meses e o mercado basicamente crashou, com muitas skins caindo 30%. E bom, as boas notícias é que a player base do CS2 começou a se recuperar. A gente vai analisar duas fontes para conseguir entender, comparar entre elas e ver realmente quais são os dados mais corretos. Então a gente tem o Steam Charts, que basicamente são gráficos aqui, que a gente pode saber os players jogando CS2 durante os últimos meses, tá? Então, aqui basicamente diz que em novembro a gente perdeu 9% e em outubro 18% dos players. Isso daqui é basicamente o tanto que o mercado caiu. Vocês conseguem ver como que o número de players online tá muito ligado com o market cap, ou seja, o capital de mercado nas skins de CS e consequentemente o preço das skins. E bom, nesses últimos 30 dias, aparentemente só 1% de ganho aqui nesse site, tá? Com um pico que antes estava mais ou menos 1 milhão e 100 mil players no final de novembro e agora a gente tá passando de 1 milhão e 200 mil players jogando CS2 simultaneamente em alguns momentos dos dias. E bom, esse outro site, o SteamDB, traz pra gente também com precisão muitos dados interessantes, tá? A respeito aqui dos números de players online e é aquela história também, cara. A gente chegou aqui a no máximo 1 milhão e 216 mil players até o momento, tá? Em dezembro de 2023. Só que aqui os dados já parecem ser um pouco mais amigáveis, porque durante esses últimos 30 dias ele tá dando que é uma porcentagem de mais 4% jogadores. Então, assim, começamos a ver aqui que as coisas estão melhorando. 50 mil novos jogadores aqui, basicamente, no pico durante os últimos 30 dias. Então, voltamos aí a receber mais players a jogar CS2, né? A player base basicamente voltou a crescer em vez de diminuir, como aconteceu nos meses de novembro e outubro. E até é triste ver aqui que, cara, menos 230 mil players em novembro, né? De pico máximo, menos 170 mil players em outubro. Realmente, alguns detalhes do CS2 fizeram milhares, centenas de milhares, para ser mais exato, de players pararem de jogar regularmente. E assim, várias coisas podem explicar esses números, como por exemplo, o avanço gráfico que realmente rolou no CS2 e computadores mais antigos não conseguem jogar com uma taxa de quadros aceitável para você ter um gameplay ali justo, né? Para você jogar um FPS em alto nível, você precisa estar com 200 FPS para cima. Então, talvez a gente perdeu alguns players que não conseguiram acompanhar por causa dos computadores.
isso. A gente tem também menos bots jogando mata-mata. Então, esses bots que não conseguem mais ficar ali away no mata-mata e são quicados no CS2, também fazem parte desse número aqui de players negativos. E bom, pelo menos aqui no Brasil, né, a gente só vai ter as férias agora no mês de dezembro. Então, outubro, novembro, penso eu que na maior parte do mundo as pessoas ainda não estão de férias e muita gente estava jogando CS2 durante a beta porque realmente era novidade. E aí ele foi lançado e parou de ser novidade. Então, assim, faz sentido a gente ter perdido esses players. Mas algo que a gente não pode negar, o CS continua sendo o jogo mais jogado da Valve, cara. O jogo mais jogado da Steam é o Counter-Strike 2, na frente ainda do Dota, na frente do PUBG, na frente de tudo, mano. Bom, se a gente entende, então, que a maioria das skins que caíram de preço, as skins líquidas, basicamente foi por falta de demanda, já que tinham menos jogadores no CS e, obviamente, menos pessoas comprando skins, a gente consegue entender, basicamente, é muito simples de entender isso, né? O gráfico das skins, basicamente, vai pra cima, ao mesmo tempo que o gráfico de players sobe. E a gente já analisou mais de uma vez esse index, que é muito bom, cara. Eu vou continuar falando pra vocês desse index do site eSportFire. Gosto muito, chama eSportFire 300. Basicamente, uma seleção de 300 skins aqui, compiladas como se fosse um index. Então, a gente teve um topo do mercado, onde essas skins aí, skins líquidas, estavam valendo em conjunto $46 mil. E no momento, a gente se encontra aí, com elas valendo 32. Então, olha o rombo, né? De 46 para 32, a gente tem uma correção de exatamente 30%. É aqui que eu acho que o fundo chegou, galera. Eu acho que esse daqui foi o fundo. Eu espero que eu esteja certo, mas eu posso estar errado. Mas esse índice basicamente me indica que se eu tivesse comprado a partir deste momento aqui, eu não conseguiria ter prejuízo com basicamente nenhuma skin de CS. A partir desse momento aqui que você comprou e se você tivesse saído do seu investimento vendendo aqui, você estaria no lucro, tá? E pô, tem esse site que eu gosto muito também e não é patrocínio, são sites que eu uso no meu dia a dia, é o Price Empire. Mano, eles lançaram basicamente uma nova parte aqui do site de trending items, né, que são os itens aí tendência, onde você consegue analisar basicamente uma cópia desse index do Sport 300, que eles chamaram de Price Empire 301. Tá bom. Praticamente uma cópia. Mas ele não te dá apenas o market cap de skin CS, que está aqui em azul. Você pode, inclusive, comparar com o número de players online. E olha como que isso daqui bate, como que isso daqui acompanha realmente, né? Inclusive, quem sugeriu essa comparação foi o X-Mercy. Cara, nunca, quando eu faço um vídeo a respeito do mercado de skins e uma atualização, nunca o X-Mercy fica fora dos vídeos. Não, mas brincadeiras à parte, eu sigo o X-Mercy e eu vi ele respondendo no Twitter pro Price Empire pra que basicamente eles mudassem esse gráfico onde a gente só podia ver no Price Empire 301 o market cap de skins de CS. Ele falou que seria muito bom se você pudesse também adicionar uma opção pra ver aí a player base, né? Os players ativos aí do CS pra comparar com os preços. E eu achei essa ideia realmente muito boa do X-Mercy. Não só eu como o Price Empire, porque eles fizeram essa ideia dele virar realidade logo, acho que, sei lá, 3 dias depois. Os caras são rápidos, mano. Bom, então assim, por que que eu trago essas ferramentas pra vocês que são tipo assim, a ponta da tecnologia pra trocas de skins de CS? Porque se a gente olha os grandes players aí que estão no mercado de investimentos, seja de bolsa de valores, seja de cripto, eles têm ferramentas muito fortes. Quando você tá investindo ali milhares, dezenas de milhares, centenas de milhares, milhões de reais em algo, você quer ter o máximo de respaldo possível que você puder, basicamente em informação, em tecnologia. Então, por exemplo, quando eu tava muito no mundo de cripto, eu acompanhava basicamente CoinMarketCap todos os dias, que é aqui, tipo assim, o ranking das criptomoedas, com diversas informações que você tem sobre elas, como os preços durante a última hora, as últimas 24 horas, os últimos 7 dias, o valor total de mercado, o volume das últimas 24 horas, o tanto de bitcoins que tem em circulação. Só que são dados, só que pra você que quer investir em uma criptomoeda, cara, tá tudo compilado num só lugar, é muito bom. Porra, outra ferramenta que eu gostava de usar, mas assim, ocasionalmente, o Coin 360, você tem aqui basicamente um monitor que você tem as principais criptomoedas do mundo que você bate o olho e você sabe se elas estão no verde ou no vermelho. Elas estão subindo ou descendo. Com isso, se você rapidamente olha, você sabe mais ou menos a tendência do mercado. Então eu posso parecer meio maluco quando eu trago pra vocês umas novidades, uns sites, umas ferramentas, mas é que eu estive nesse mercado de criptomoedas investindo milhões e eu estou agora também no mercado de skins de CS investindo milhões. Então eu trago pra vocês o que há de melhor pra conseguir analisar o preço aí das skins e a tendência do mercado. E bom, buff, a gente sempre fala do buff 63. Cara, se você ainda não sabe usar esse site, se você ainda não veio aqui e basicamente fuçou nele, você tá perdendo, porque o site é realmente
é interessante. E eu aprendi umas coisas com os chineses que, olha, ninguém vai contar pra vocês, cara, porque eu acho que eu sou basicamente um dos poucos do Brasil que ouviu falar a respeito disso. Vou soltar. Basicamente, aqui no Baphomet 3, tem tipo assim uma skin que os chineses consideram ela como se ela fosse o Bitcoin no mar das skins. Entende o que eu tô falando, mais ou menos? Não vai fazer muito sentido a princípio, mas eu vou tentar mostrar pra vocês de uma forma figurativa. Vou, inclusive, procurar esse item, tá? Que é a Butterfly, mas não é qualquer Butterfly, é essa. Essa Butterfly aqui, a Butterfly Vanilla do CS. Ela serve meio que como uma âncora do mercado de skins para os chineses analisarem a tendência, cara. Eles são muito espertos, vai vendo. Bom, basicamente, antes de existir qualquer um desses índices aí que calcula basicamente o valor de várias skins juntas e faz gráficos e tal, os chineses utilizavam a Butterfly Vanilla para basicamente entender se o mercado de skins CS estava indo para cima ou para baixo. E, cara, isso é meio que genial se a gente for parar para pensar, porque a Butterfly é basicamente o modelo de faca mais desejado e mais high tier do CS, podemos dizer assim. Pelo menos para os colecionadores chineses, a Butterfly é a melhor faca, tá? A gente pode ver aí que na camuflagem Fade, Butterfly é mais cara. Camuflagem Doppler, Butterfly é mais cara. Case Hardened é uma exceção aqui, porque não tem a Butterfly Blue Gem, né? Mas basicamente o que eu vi é que os chineses podem utilizar o preço da Butterfly para entender se o mercado já voltou a subir ou se o mercado vai cair ainda mais. Olha só que genial. Então a gente tinha a Butterfly custando aí cerca de $2,000 no mês aí, setembro, né? Então a gente teve aí setembro e basicamente outubro valendo uma boa grana, desabou, como a gente viu, né, em outubro e novembro, chegando num mínimo de $1,300 e agora já recuperando para 1.600. Isso indica pra gente que possivelmente esse foi o fundo do mercado de skins. Vocês entendem o que eu tô tentando falar aqui? Ao mesmo tempo, eu percebi que alguns itens líquidos começaram a se recuperar, como a Pandora aí, que bateu quase que $8,000. E sim, eu comecei a surtar, porque eu tinha acabado de pagar mais de $9,000 em uma Pandora e ela tava custando tipo assim, $1,000 a menos. Mas calma, porque ela já recuperou, já tá valendo $9,500 de novo. Na realidade, posso dizer que quase que tá sendo um bom investimento já a Pandora que eu comprei, tá? Eu falei pra vocês que eu tinha comprado essa Gangrene por $12,000 e tava perdendo um pouco nela, né? Ela também já voltou aí a se recuperar e já tá basicamente engatinhando pra $12,000 nesse float que eu peguei, que é 0.02. Agora, outra skin que eu acho que é meio que uma âncora do mercado é a Dragon Lore. Eu já cheguei a comentar isso no passado, se eu não me engano, com o X-Mercy. Ele concordou comigo, ele falou que realmente a Dragon Lore basicamente pode dizer pra gente se o mercado tá subindo ou caindo, né? Porque os chineses, eles querem ter uma Dragon Lore no inventário deles, é impressionante. Então, basicamente, será que a Dragon Lore seria tipo assim o Bitcoin das skins de CS? Se a gente pensar desse jeito, cara, é interessante, né? E a gente vê aí, pô, o Bitcoin sobe. Basicamente, todas as criptomoedas vão acompanhar, né? Às vezes a gente tem a season das altcoins, mas eu não vou entrar em detalhes a respeito disso. O que eu quero dizer é que dá pra gente acompanhar o mercado de skins de CS num curto, médio e longo prazo, de algumas maneiras diferentes. E eu acho que eu apresentei as principais hoje aqui nesse vídeo pra vocês. E bom, super recomendo aí, reforço, tá? Esse site Price & Par, o trabalho que esses caras estão fazendo é muito insano. Vocês lembram aquilo que eu falei do CoinMarketCap pras cripto? Basicamente, a gente tem isso aqui de graça pras skins de CS. E eu nunca tinha visto isso antes, tá? Esse ano de 2023 foi a primeira vez que eu vi uma parada nesse nível com essa organização que mostra pra gente aqui, por exemplo, cara, que a Butterfly Knife Fade Factor New nos últimos 7 dias subiu 7.69%. Isso aqui tem uma precisão e uma organização, assim, que dá pra tirar o chapéu pros caras, mano. Ao mesmo tempo, você pode ver o seu inventário aqui, comparar o preço das suas skins. Eu vou entrar em mais detalhes a respeito dessas ferramentas no futuro, porque é um pouquinho mais complexo. Mas aqui a gente pode ver nitidamente que o número de players caiu, o mercado acompanhou, o número de players sobe, o mercado sobe. Então agora é basicamente a gente ter esperança de que os players voltem para o CS2 agora nas férias, no Natal, no Ano Novo, e que tomara que a Valve consiga lançar aí uma operação no começo do ano que vem para chegar em novos picos de players. Seria muito legal a gente ver o CS2 com 2 milhões de players ativos ao mesmo tempo no ano que vem. E o mercado de skins basicamente podia crescer aí de 50% a 70% quando o número de players chegar aí nesse nível que eu tô falando, de 2 milhões. Portanto, fiquem tranquilos, eu acho que estamos chegando aí num momento mais safe realmente para se investir em skins. Pelo menos se você quiser vender elas depois sem muito medo delas estarem valendo bem menos, que já passou um pouco aí desse território sombrio, digamos assim. Vou continuar falando de skins de CS aqui no canal, então se inscreve aí, a gente se vê na próxima. Um abraço, falou!